Tá uma hora dessa levantado lá, pra botar saco. Os homens não dormem não. Curte a chuva. Como é que tá o bonitão? Cuscuz! Casinha do tiozinho dos cachorros, olha o tiozinho dos cachorros aí. É dentro de cozinha, vai cuscuz! Ai, bonitão. É cupim não, mano. É não. E tome chuva. É show demais uma chuvinha dessa. Olha aí onde é que nós dormimos. Eita menino, aí quanto cachorro. Olha aí um monte. E tudo são batizados esses cachorros. Tudo é batizado. Ele não vai pra chuva. Chica não vai pra chuva. Essa daqui Chica, é a Chica, a matriarca. Essa daqui é a É a Bela. Aqui saiu. É a Pepeca. Pepeca, vem pra cá, Pepeca. Essa Peca. Aquela que tá deitada ali amarelinha é a Tina. E aí, Tina? E esse outro aqui é o Benzinho. E aí, Benzinho? Não é Benzinho. Não é Benzinho, é o Benzinho, é o, Cachorro aí? é o reizinho da caixa, é o reizinho da caixa, é o reizinho. Ixi. Pé escorregando pro canto errado. Vai não. Que velho, que chuva gostosa. Você é mídia sentado. Estão vendo o sol aí, rapaziada? Mas a água tá entrando pra cá, cara. Vou ver se tá forte, será? Que aventura. Ah, mas eu tenho que fazer uma rua. Essa mesa aqui, tá respirando lá aqui, mano. Essa mesa aqui, eu vou ficar assim, ó. Pode conseguir virar pra ali, tá respirando lá dentro da casa. Eita porra, velho. Caralho. Pivete. Porra, lenhada da peste, mano. Ele escorregou, tá com a sorte na quina aí, mano. Levanta, cara. Eu escutei a pancada, ele falou, onde foi essa pancada, mano? Olha aí, velho, as costas dele. Ivete, tu tá sem ar, Ivete. Cadê as costas, mano? Eita, menino. Vira aí. Vai a cabeça pra baixo, sei lá. Lasqueira da... Olha aí, macho. Macho, Meu não sei Deus como do quebrou. céu. Eu tava no banheiro e escutei a pancada. Eu disse, meu Deus, onde foi essa pancada, mano? macho? Bateu mesmo na quina, mano. Eu só que foi o suporte. Né? Essa queda aí vale 50 mil likes. Ele fizer pior, meu. Acho que tu é doido, mano. Ei, ô lenhada, viu, mano? Bota aí. Macho, olha que ficou preto, macho. Ei, tá saindo sangue, Bradock. Tá saindo sangue, macho. Aqui, ó. Aí, mano. Saindo sangue, velho. Não, sal não. Que sal, mano? Salompa, mano. Mafajal. Tu tá gravando de lado assim, era? Mas tá virado, né? É, isso aí tem mesmo. Era Olha assim, aí. era. Já viu ele. Simulador, mano. Você é doido, né? Não aguento, não. Ei, não, mas tá Não, cortado, não é aqui mano. não, mano. Tá cortado, mano. Não, aí não, mano. E aí não, é só aqui, ó. Espera cá esquentar um pouquinho. Macho, eu no banheiro escutei a pancada. Eu disse, macho, onde foi essa pancada, mano?
Eu acabo aí por causa da canalização mesmo, mas não é isso, não é coisa de rir não, ó. Aí, peraí. Meu filho, macho, olha aí, mano. Peraí que eu vou pegar ali a pomada, viu? A sorte tem aqui. Não precisa não, mano. Preto, tem uma pomada aqui, uma parada de pancada, mano. Tá aqui, ó. É o corpo, queimadura aí, ó. Passadura, mano. É. Ficou assado, mano. Tá assado aí, mano. Tá porra. Pivete, mancha, com a Ei, sorte mano. aqui tem medicação aqui. É a mesma medicação que a gente passa. Mas parece putaria, mas uma queda. Botar aqui, tem uma... Ei, galera, deixa o like aí, que tá merecendo. Meu filho, mano. Ei, Acabou macho, com as vem na costas quina. o homem, mano. Nem na quina da madeira, mano. Oxi, batata aí, vai comer olho de bucho pra baixo. Pivete. Ei, deixa o gostei e se inscreve no canal do homem, hein? Que ele tá merecendo ele. Tá? Rapaz, ele se esforçando, Não macho. sei Olha se é aí. metronidazol, uma A lenha. Acho que é. Aqui, ó. Oral, usa adulto. Ele tratou as costas. Viram só aí o que a gente faz por vocês aí? Eu não sei se esse daqui que é pra dor, mano. Aí eu tenho ali, mas na bolsa ali que eu tomo um, senão amanhã tu não aguenta nem andar, mano. É mesmo, mano. Chibatada medonha. Só que dele é que tem. Pois é, né? Ei, Márcio, Tá em é pé. coisa, se o coronavírus deixou ele sem ar, essa queda deixou, Tá velho. em pé em cima da mesa, mano. Aí quando eu fui descer, a chinela escorregou. E o lugar de desce daí, mano, eu vou botar a mesa aqui, pensa que não. Bruxa, uma merda. Macho. Tu é doido que ele tá doendo em mim, mano. Tu viu? Ô, você não vi. Eu tava aqui em frente pra tu, como é que eu não vi? E ele sem ar, pode Bora gravar, pra dentro pode comigo, gravar. eu não vi coisa ainda. Ei, mas ele tava tão animadinho filmando, mano. Hã? Tava tão animadinho filmando. Tá tão bem deitado. Que cena, viu? Que cena. É uma cena. Vamos fazer um filme com essa cena aí. Rapaz, mano. Caraca. Ei, agora tá saindo sangue de verdade, mano. Rasgou, mano. já é sangue frisado. Ei, Isso não, aí, ei, pô, mas mano, tá saindo mas- sangue aí Tá agora. porque arranhou um pouquinho, mano. Eu acabo achar graça assim, mas já canaiado mesmo. Mas a chibatada foi grande. Mano. Ei, mano, nem uma surra que eu tomei do meu pai, porque eu desci o pé dele, ó. Tá doendo não mesmo, não? Ainda o cotovelo, não machucou não o cotovelo? Não? Mas se fosse nas minhas costas aí, eu tava aleijado. Eu tava de cadeira de roda uma hora dessa, mano. Tirando essa cena dele, ficou essa nuca do ele, tá? Tá vendo aí o que é que acontece? Eu tava dormindo, cara. Levantei, Pra filmar a Pra chuva. filmar. pra chuva. Só Pra filmar a chuva. traquinar, mano. subi lá em cima da mesa. Fui descer da mesa, a chinela escorregou. Tem que apagar essa luz. Aí foi que eu ganhei. Rapaz, mano. Eu tava procurando aí metiolate, mano. Acidente aí. Cheio, olha. Focinho, Mas ainda bem que amanhã é sexta-feira, né, mano? Vou ter que dormir. Rifotran. Amanhã é sexta-feira, hein? Forte, mano, pra passar forte. Mais remédio. É hoje que amanhã nós vamos pra casa. Aí. Rifotran. Aí, focinho. Aí que eu vou botar o algodãozinho aí, mano. Meio que bota na pepeca. Aí, ó. Bota na pepeca, porque é pra não grudar a fita. Bota assim na pepeca. Aí, tá bom. Tratamento não Nada. é pra todo mundo não, viu? Quero ver ele amanhã trabalhando desse jeito aqui e escorar no banco do carro. Acho que grande, mano. Tem que eu vou fazer logo um curativo? Não, Não é que é pra tu dormir, senão esse corte aqui vai melar tua rede todinha. Porque, peraí. eu durmo de lado, não durmo de lado. Acho que chibatada, né, mano? Quantos minutos aí já? Tá bom, cara. Bom amanhã. É isso aí, galera. Valeu aí. Agora eu vou dormir. Com essa eu vou ver, tentar dormir. Vocês viram aí o que aconteceu aí. Deixa o like, bastante like. Tá com medo aí. Se inscreve no nosso canal aí.